grande tinha 7 anos e o irmão Júnior apenas 6, quando os dois, que são filhos de Chororó, gravaram o primeiro disco. De lá pra cá, foi um sucesso atrás do outro. Ao todo, são 6 discos de ouro e 6 de platina. Campeões de vendagem, continuam indo à escola e fazendo o que todo adolescente costuma fazer. A mãe Noeli acompanha de perto a carreira da dupla. Mas no começo, as crianças tiveram que conseguir o apoio dos pais. As rádios começaram a tocar, que tiraram da televisão e começaram a tocar. Então eu falei, gente, não é por aí, eles têm 5 aninhos ainda, não dá, a Sandy tem 6, não dá pra acontecer. E aí a Sandy falou pro pai, pai, mas quando você era pequenininho, o vô Mário não ajudou você? Aí tocou no ponto fraco, né? Ajudou. Então, pai, você não pode ajudar a gente também agora? A rotina dos irmãos é de gente grande. Fazem 10 shows por mês e apresentam um programa de TV semanal. Os dois pretendem chegar à faculdade, mas não pensam em abandonar o palco tão cedo. A gente pretende fazer faculdade, coisa assim, e eu vou querer fazer faculdade de música mesmo, para me especializar cada vez mais, tudo. Quero fazer ou artes plásticas ou artes cênicas. Que é só por uma realização pessoal mesmo, porque a carreira, a profissão vai continuar sendo essa se tudo der certo, porque se depender da gente, a gente vai cantar pro resto da vida. Que graça, eu falei errado o nome da dupla por me distrair. Sandy Júnior. Toma mais de 664 mil cópias.